D com o Play por R$ 79,90 nos combos Oi Total. Oi. Que Juliano lançam seu novo DVD. Ai, que saudade de um beija-flor. Henrique e Juliano, novas histórias. O ex-presidente da Andrade Gutierrez, Otávio Marques Azevedo, e o ex-presidente da Andrade Gutierrez Energia, Flávio Barra, foram interrogados ontem pelo juiz Marcelo Bretas.